em garantir essa segurança alimentar para as pessoas vulneráveis, né, que é uma necessidade básica e que tem sido muito limitada devido principalmente à pandemia. Então a emoção é uma gratidão muito grande de estar alimentando pessoas. Nós precisamos muito. Eu agradeço muito a Deus e depois a vocês que são os anjos que Deus envia. Realmente importante.